Hoje, em Brasil Metaverso, temos a grande honra de receber Daniel Marques. Ele é diretor da ABL, que é a Associação Brasileira de Law Tax e Legal Tax. Ele também é doutorando em Direito Artificial, Ética, Regulamentação e ele é mestre em Filosofia. Daniel, é uma honra receber você aqui hoje no nosso programa. Muito obrigado pelo convite, Isabela. Espero que o pessoal curta também. Claro, é um assunto tão pertinente no momento. E Então, conta um pouquinho para a gente né, como é que funciona a associação brasileira. né? Ótimo. Hoje em dia, o Brasil ele é o vale do silício do direito. Né? O Brasil ele só perde em número de techs e Ligotex -tech para os Estados Unidos, né? mas lá também eles estão há muito mais tempo e tem muito mais investimento. Mas o Brasil ele ganha nos Estados Unidos em diversidade de soluções. Então a B2L é a associação que reúne o ecossistema de inovação jurídica do Brasil. Nós temos aí mais, a B2L começou em 2017, com 20 empresas de tecnologia jurídica. Hoje em dia são mais de 300 Lawtex -techs, e -techs, e mais de 800 associados, porque na B2L a gente tem departamento jurídico, que é associado, por exemplo, o CEIA, é, o Night Health Group, que é a AMIL, Mondelez. São grandes empresas que se associam ao departamento jurídico, grandes escritórios de advocacia, como Machado Meia, Tosini Freire, também advogado autônomo. Então, a B2L, na verdade, ela é uma comunidade de pessoas apaixonadas por direito, pessoas e novas tecnologias, e que acredita que a união entre esses três elementos vai beneficiar a sociedade e a justiça. Então, isso é a B2L, esse é o coração da B2L. E a partir disso, a gente tem vários projetos e várias iniciativas. Maravilhoso. E, e como é que você entende, né? Esse atual desenvolvimento das novas tecnologias influenciando justamente o direito hoje? A gente vive aquilo que a gente chama de quarta revolução industrial, ou então a era da hiperconectividade, a gente está constantemente conectado, ou a era dos dados, né? a gente vive uma sociedade baseada em dados. Então, sem tecnologia, é impossível as pessoas interagirem hoje em dia na sociedade. Vamos supor que se hoje desligasse a eletricidade. Como é que a gente viveria? Seria um caos. Um caos. A mesma coisa, se desligar a internet, é o caos. Sim. Isso é bom ou ruim? Eu acho que não é nem bom e nem ruim. Isso faz parte da própria natureza humana. O ser humano, desde que é ser humano, ele cria objetos e ele não só cria objetos, ele cria dependência com esses objetos. Isso é desde a época das cavernas. Com certeza. Não, então, e, então, assim, o Até ser humano o... ele cria a faca para poder cortar a pele, é, fazer exatamente. a roupa e ele carrega esse objeto consigo mesmo. Então é muito engraçado que a relação entre criador e criatura, em que um, é quase que co-criado, né? Ele cria aquele objeto, e aquele objeto, ele recria o próprio ser humano e as relações sociais. Então o ser humano, desde que é ser humano, ele, ele gera, né? Ele não é só natureza, ele também é cultura, né? Ele cria, cria produtos, ele interage com a natureza, ele transforma a natureza. Então as novas tecnologias, sem as novas tecnologias hoje em dia, a gente não consegue interagir entre nós. E isso é normal, isso é natural, isso faz parte da história, faz parte da natureza humana. Então, muito interessante, já que você tem todo esse conhecimento dentro da filosofia, né? É, nós podemos refletir também, Daniel, por que causa tanto medo ao ser humano essa nova adaptação com as novas tecnologias, o um medo de perder os seus empregos, né? De ter essa evolução é, o que você gostaria de deixar também como reflexão para as pessoas nesse sentido? Novamente, eu acho que faz parte da natureza humana. O ser humano sempre tem medo ao novo, em geral. É, essa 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 luta contra as novas tecnologias, ela não é não é recente. Você pega ali na primeira revolução industrial, existiu um movimento chamado ludistas, em que as pessoas iam nas fábricas quebrar as máquinas das fábricas, porque ia acabar o emprego, ia acabar é, com, com, com artesão e acabar com e é seu fim do mundo, né? Até, e outro elemento também é muito, muito interessante, vender o medo, ele é muito fácil, suba as montanhas, corram, né? E aí você acaba despertando no ser humano aquele mecanismo de fuga ou de luta, né? Diante do medo. E aí não sendo algo racional e racionalizado, então com as novas tecnologias não é diferente. Existe um neoludismo, ou seja, vai acabar com o emprego, vai acabar com o mundo e quando a gente olha os dados né, e a gente fala muito né, da importância de tomar decisões baseadas em dados uma justiça data-driven baseada em dados não dataxismo quando a gente olha os dados desde a primeira revolução industrial é, aumentou o número de empregos e diminuiu a pobreza Antiga, na, antes da primeira revolução industrial isso é no old economics é, que é um é um relatório tem vários números indicadores de Oxford quando quando ele pega a gente pega 200 anos atrás Quase 90% da população mundial vivia na extrema, extrema, extrema pobreza. Sim. Nós, nós tínhamos aí 1 um bilhão de pessoas no planeta Terra e vivíamos na extrema pobreza. Hoje em dia, 250 anos depois, nós temos aí 8 bilhões, não é isso? 8 ou 7? <laughs> Errando por 1 um bilhão, não sei. <laughs> Bom, não sei. É, a... mas é... Crescendo vertiginosamente. Então, 8 vezes mais pessoas <laughs> é no planeta Terra e a pirâmide se inverteu, ou seja... É, 80%, 90% da população já não vive mais na extrema pobreza. Né? Óbvio que existem esses bolsões ainda de miséria, de pobreza, que a gente tem que atacar né? e tem que estar tá trabalhando. E uma outra coisa também bem interessante que a gente tem que ver: sim, alguns empregos vão ser substituídos e acabar. Quando a gente pega aí na Segunda Revolução Industrial, quando surge a eletricidade, nós temos pessoas no Rio de Janeiro que acendiam luz de poste. Eu moro na Lapa, então na Lapa, ali perto do centro, você vê vários postes lindos, ornamentais, e pessoas tinham que acender a luz de poste. Surgiu a eletricidade, esses empregos acabaram. Mas veja a quantidade de novos empregos que surgiram a partir dessa nova tecnologia. É a mesma coisa que está acontecendo na sociedade hoje em dia. Com as novas tecnologias, surgem novas oportunidades. Por isso que nós estamos vivendo aquilo que eu chamo, para quem é advogado, na época de ouro da advocacia. Nunca surgiram tantas oportunidades de novas atuações dentro do direito como hoje em dia. E agora, aprofundando um pouco mais nesse aspecto do direito, o que que você acredita que essas novas tecnologias elas vão proporcionar de novo, de evolução dentro do direito? Muitas coisas. Então, por exemplo, voltando à questão dos dados, né? A gente tem 100 milhões de processos judiciais no Brasil. É o número. Gigantesco. Você pega a Índia, isso é por ano, tá? Entre o que entra, o que sai e o estoque. A Índia, né, que tem 1, 1, 1 bilhão de habitantes na Índia, mais ou menos, por aí, 3-4 vezes mais do que a população brasileira, ela tem é, 4 milhões de processos judiciais. 6 milhões de processos judiciais. Ou seja, um país que é 3, 4 vezes maior do que o Brasil tem menos processos judiciais. Óbvio. A Índia também possui um direito que é diferente do direito brasileiro. Nosso direito é um direito positivo, o romano, né, o de direito dele é o direito constitucionário, o LOL, que também faz com que tenha -se menos processos, de maneira natural. Mas mesmo assim, é um indicador muito forte. Nós gastamos no Brasil 2% do PIB na justiça. Daniel, isso é muito pouco, é quatro, cinco vezes mais do que é gasto pelos países da OCDE. E, os países, e o Brasil está querendo entrar na OCDE. Então, quando você fala do uso de tecnologia, pense agora na pandemia. Se não fossem pelas low-techs, e pelas tecnologias jurídicas, a justiça no Brasil teria parado. Parado. Completamente. E aquelas pessoas que falavam que não era importante, nesse momento se calaram. Porque se não fosse pelas audiências online, pelo processo eletrônico digital, teria parado. Isso é a primeira camada. Primeira a mais camada. simples. Uhum. Depois você tem outras camadas. Então, por exemplo, você pode estar utilizando estatística nesses dados jurídicos. Então, o escritório de advocacia hoje, ele contrata uma ferramenta. Que antes seria caríssima e inacessível a um preço acessível, e ele consegue analisar aquela causa de pedir e saber qual é a possibilidade, chance de acordo. E a partir disso, decidir se vai fazer um acordo ou não, se vai propor uma proposta X ou Y. Então você tem uma justiça, mas decisões são tomadas a partir de dados. Ou então Outra coisa também, um outro exemplo. A Associação Brasileira de Geometria, do Marcelo Guedes, que também são parceiros da B2L, eles têm uma empresa também, Terra, no Terra Nova de Geometria, assim como a Dataloia, assim como a Turíviles e outras empresas também da B2L que trabalham com geometria, é, eles fizeram uma pesquisa muito interessante, é, que é o seguinte: eles pegaram é, a justiça gratuita em São Paulo para fazer um estudo de quais eram os casos que mais batiam na justiça gratuita. Né, e qual era o perfil socioeconômico das pessoas e descobriram que na justiça gratuita em São Paulo quem mais se utiliza da justiça gratuita são problemas de com, com companhia aérea e pessoas de classe alta para usar a justiça gratuita é um absurdo né mas é porque assim no primeiro momento que você toma uma decisão ela é interessante ah, Certos casos, até o valor X, a gente pode decidir de maneira gratuita. Sim. Então, existe uma lógica ali, para poder agilizar e não judicializar, levar para o tribunal. Só que quando você utiliza os dados para fazer uma análise, você fala assim, mas será que isso aqui continua sendo necessário? Então você começa a tomar decisões baseadas. Ah, fazer uma, uma em dados. Em dados. Ou seja, então olha só, vamos então mudar uns, um pouco as regras. Né? uma pessoa que tem recursos financeiros não precisa ou será que pre precisaria entrar tantas ações de companhias aéreas poderia ser resolvido de outra maneira então assim, esses são alguns exemplos um outro exemplo também é, é adoção foi realizado um estudo estatístico em que é, todos os procedimentos legais para que a criança estivesse pronta para ser adotada levava tanto tempo Sim. em que ela chega... Quando ela estava pronta para ser adotada, ela já estava numa idade em que a maioria dos casais não queriam adotar. Não queriam mais adotar. Tá, ok? Essa era a realidade. Porque existe também uma pesquisa que mostra qual é a idade que as pessoas gostam mais de adotar. E aí, o que, que a gente poderia fazer? Criar uma nova legislação? Ou seja, a partir desse dado, você fala assim, cara, se eu mudasse algum pouco dos procedimentos, aí mudou-se uma regra que permitiu... Que as crianças entrassem mais rápido para adoção e aumentou o número de crianças adotadas. Então, quando a gente fala de justiça data drive, a gente pensa assim: dados, números, inteligência artificial, direito, para ser algo muito tecnológico, mercado, o fim do mundo. Mas o que você olha, os exemplos que eu estou trazendo, a gente traz um direito mais humano mais humano, é uma mais um humano. Humanizando, Porque né? Porque existe o um viés que o viés, que é a inclinação, né? o viés do, do, do da parte em relação ao todo. Porque quando a gente está trabalhando com a quantidade gigantesca de dados, eu trabalho só com aquela parte, eu não tenho a noção do todo. Então, isso é a jurimetria. A gente pode estar tá falando de acordo, ou DA, que é online Dispute Resolution. A gente pode estar tá falando de organização de documentos, nas suas plataformas de documentos e contratos, plataformas que conectam advogado com advogado, advogado com cliente. Então, você vê o seguinte, só, no Brasil nós temos um maior número de advogado, Habitante do planeta Terra. <laughs> se Sim. nós pegarmos todas as faculdades de direitos do mundo, todos os cursos de direito do mundo inteiro e colocar do lado aqui da balança e pegar todos os cursos do Brasil, no Brasil tem mais. O Brasil tem 1.600 cursos de direito. Nós temos 1,3 milhões de advogados no Brasil. E aí faz com que a gente tenha o um maior número de advogado por habitante do planeta Terra. Mas você pensa o seguinte: o um advogado acabou de se formar entre essas milhares de universidades que existem no Brasil, como é que ele vai ter acesso aos primeiros clientes? Ele mora no interior, né? ele não tem acesso a, a grandes escritórios. Então, existem plataformas que ajudam a conectar. Isso e, é fantástico. Esses advogados com o cliente, dando oportunidade para jovem advocacia. Então, quando a gente fala de tecnologia, né, a, a, às vezes a gente pode ter um viés equivocado. Ah, é o um mercado, quer dominar o mundo? Não. Tudo isso, na verdade, são ferramentas e instrumentos para melhorar a vida do ser humano, seja do advogado, seja do cliente do advogado. Conecta muito, né? Uhum. Mundialmente nos globaliza também. Com certeza. O Brasil é referência mundial através da B2L e inovação jurídica. Daniel, eu vou fazer uma pergunta para você, muito polêmica, inclusive, que é sobre assim, a lei das fake news. Uhum. Né? Hoje em dia. O que é a democracia nas redes? O que é a proteção aos usuários? Né? Uhum. Como você vê essa questão da ética? Como poderíamos chegar a um consenso uhum. dentro da fake news? Ótimo. Esse é um tema muito complexo, né? E <laughs> tem muitas nuances dentro desse, desse. A sua pergunta específica seria sobre o que em relação à fake news? Qual é a sua dúvida? Como né? você acredita, né? Porque hoje a gente não tem ainda uhum. bases. Né, para que haja uma lei específica uhum. de proteção nas redes sociais sobre as fake News uhum. né? como você acredita que a gente poderia chegar né falando em democracia respeitando aí uhum. né, a democracia que se haja uma respeitabilidade uma ética uhum. dentro das redes sociais uhum. uma proteção quanto a isso ótimo perfeito. É, como eu falei, é bem complexo, né? Porque a gente pode abordar por vários, vários ângulos. É, um, um ângulo mais sociológico. Há 50 anos atrás, nós tínhamos, dentro da sociedade, uma mensagem em comum. Aquilo que era... A gente pega 50, 60 anos atrás, ou um pouquinho mais, 70 anos atrás, né? É, o que era falado na igreja, era falado no colégio, era falado em um ou dois veículos do jornal e nem praticamente estava surgindo na televisão. Então existia uma concentração, não só nos meios em que a informação chegava, mas também na mensagem que era chegada. E aí, com o surgimento da internet, e a partir disso, né, é, que era o Web 1.0, vocês já devem ter falado sobre isso, depois Sim. com o surgimento das redes sociais, o que a gente tem? Uma descentralização dos meios de chegada da informação e também uma descentralização do conteúdo dessa informação através principalmente das redes sociais é... e aí claro e aí desde o aspecto sociológico nós temos que entender em primeiro lugar que nós somos ainda adolescentes digitais sim a, a, a internet como um todo ela se popularizou, popularizou tem 30 anos o, o, o cara que criou o www que a gente utiliza na uhum. internet né ele morreu, não tem um, dois anos, eu acho. Dois, três anos. É tudo muito novo, é né? É tudo muito novo. Então, assim, 30 anos é muito tempo? É muito tempo. Mas se você olha ao longo da história, é muito recente. Mas aí, o que, que poderia ser separado do que é opinião, uhum. né? Você está expressando sua opinião democraticamente, do que é fake, do que você está usando como, por exemplo, um dado que não é real e aquilo toma uma proporção, uhum. né? De se talvez. É uma notícia fraudulenta. Uhum. É, então, aí, eu estava caminhando para isso, né? É, é, não é fácil, porque, assim, o que é que você tem com, com, com as redes sociais? Uma massificação de um instrumento que, que permite reverberar como um megafone que amplia a voz de milhões de pessoas. Sim. Né? Não existe, é, como existia através dos veículos centralizados, uma curadoria prévia ou um alinhamento de pauta do que seria falado. Então, diante dessa nova realidade, é difícil. E numa sociedade em que, a, a, antigamente, as notícias e informações iam por caravelas. Hoje em dia, <laughs> é, em poucos segundos, a gente recebe vídeos através do WhatsApp, através dos sociais, o que está acontecendo do outro lado do mundo, de maneira instantânea. Exato. Né? Então, é, é, como é que a gente pode partir, né? É, é, não é fácil, não é, não é fácil, não é, não é fácil, não existe uma resposta pronta. O que a gente pode ver é situações por situações e categorizando. As redes sociais, de certo modo, já estão trabalhando nisso. Então, por exemplo, ela tem algo que é justamente dentro das redes sociais, é, que é você embedar, é, inserir dentro do, do design das redes sociais alguns princípios éticos e legais, isso já acontece. Que a gente chama de Embedded Legal Systems. Uhum. Na minha tese de doutorado eu chamo de law Ethics by Design. Ou seja, como você já pode fazer no design daquela solução tecnológica, inserir é, princípios que são éticos e legais. Porque, por exemplo, é, para que impeça que aquela informação que seja equivocada já se alastre, tá bom? Impedi então, por exemplo. Impedindo, impedindo. Né? Então, você já tem isso, por exemplo, em direitos autorais. Se você coloca uma música em que viola os direitos autorais, a rede ela já derruba, já derruba. ou ela diminui o um funcionamento, a, a, a distribuição daquele conteúdo. Se você escreve certas palavras, é... e aí eu vou entrar na sua resposta para falar o quanto é difícil, ela já pode derrubar. Então vou dar um exemplo: a palavra nazismo. Sim. Não derruba o YouTube. A palavra na. <laughs> Mas é sério, já, já existem já mecanismos automatizados em que identifica eu falando ou então eu escrevendo a palavra nazismo já derruba nazismo mas como é que a rede social vai conseguir identificar de maneira automatizada um cara que está promovendo o nazismo e um cara que está ensinando histórias sobre o tema foi um bate-papo incrível porque nós temos aqui uma pessoa que entende também das novas tecnologias do direito mas tem um grande viés filosófico e isso é muito bacana porque nos faz pensar nos faz refletir como seres humanos e nesse momento eu acho fundamental que a gente pense e reflita. Então, hoje o Brasil Metaverso fica por aqui. E nós vamos assistir o Meta 3 com o Vladimir. Mas semana que vem a gente volta. Um grande beijo e até breve. Trace Podcast. Fala pessoal, aqui é o Vladimir. Caso você ainda não me conheça, eu sou o chefe do departamento de desenvolvimento da desenvolvedora de games mobile Metatrace. Vamos acompanhar juntos a terceira edição de notícias sobre as novas tecnologias, criptomoedas, NFTs e redes neurais. Hoje eu vou contar para vocês sobre o bunker de Sam Bankman Fried, vagas de emprego em IA na Netflix, o novo Pokémon Go para preguiçosos e muito mais. Amigos, hoje eu quero pedir uma coisa para vocês. Se você está assistindo a gente pelo SBT ou pelo seu dispositivo móvel. Faça stories e marque o perfil do Instagram da MetaTrace. É esse que você está vendo na tela agora. Para todos que marcarem a gente nos stories e escreverem nos perfis da MetaTrace, a gente vai revelar como você vai poder participar do teste beta do aplicativo. É uma ótima oportunidade para conhecer melhor o nosso trabalho e receber recompensas por encontrar bugs de forma ativa. E, claro, se inscreva, curta e comente sobre os tópicos de notícias que você gostaria de ver por aqui com mais frequência. Então, vamos nessa! Entusiastas de criptomoedas criaram mais de 50 tokens alienígenas em meio aos rumores de ovnis. Ex-funcionários do governo americano afirmaram a existência de naves espaciais alienígenas com presença de material biológico não humano. A Subcomissão de Segurança Nacional, Desenvolvimento Internacional e Política Monetária dos Estados Unidos realizou audiência sobre OVNIs no dia 26 de junho. Como resultado, mais de 50 moedas meme dedicadas a alienígenas, OVNIs e outros temas relacionados ao espaço surgiram nas últimas 24 horas. Representantes da comunidade cripto alertam que as novas moedas meme poderiam ser uma armadilha. John Reed Stark, um ex-funcionário... O funcionário da Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos alertou influenciadores para o enfrentamento de processos por promoverem projetos fraudulentos. O fundador da FTX, Sam Bankman-Fried, planejava usar fundos de investidores para comprar a nação insular de Nauru e construir um bunker. Novos detalhes sobre as fraudes e desejos pessoais de Sam Bankman-Fried serão revelados no último processo contra a FTX Trading. Afirmam que o ex-proprietário da FTX planejava adquirir a nação insular de Nauru e construir um bunker por lá. No caso da morte de metade ou mais da população mundial, a ilha seria usada para a sobrevivência dos apoiadores do altruísmo eficaz. Uma filosofia que Bankman Freed atribuiu publicamente a si mesmo. Que interessante, o que, que isso significa? Filosofia do altruísmo eficaz. Eu entendi basicamente como pessoas que se amam muito e reforçam ativamente o seu status de filantropo, que segundo ele eram consideradas prioridade para sobreviver a uma Catástrofe. Eu acho inadequado, mas a lógica deles ficou clara. Outros executivos da FTX, Ellison Wong e Singh, confessaram-se culpados de fraude e estão cooperando com os promotores federais. Sen negou várias acusações e aguarda julgamento em outubro. Será interessante ver como serão essas audiências e se algum dia saberemos a respeito do bunker que sem ia construir. Em meio a protestos de atores e roteiristas sobre IA, a Netflix abriu uma vaga em IA com o um salário de 900 mil dólares por ano. Enquanto atores e roteiristas protestam devido aos temores da inteligência artificial, a Netflix contra-ataca, abrindo uma vaga de gerente de produto para uma plataforma de aprendizado de máquina. Nesse momento, muitos filmes e séries foram adiados, incluindo a produção da quarta temporada de The Witcher, da própria Netflix. Mas o trabalho deve continuar. Segundo a descrição do trabalho, o gerente de produto será responsável não apenas por criar algoritmos para melhores recomendações, ou uma nova seção, como o meu Netflix, mas também diretamente pela criação de conteúdo, conforme relatado pela Engadget. Entre outras responsabilidades, estão otimizar a produção de filmes originais e programas de TV. Meu Netflix é um novo recurso para aqueles que acham difícil procurar conteúdo. A plataforma de vídeos Netflix anunciou este novo recurso. Ele é destinado àquelas pessoas que não têm tempo para procurar séries ou filmes interessantes. É uma nova sessão no aplicativo móvel para iOS e Android, onde toda a atividade do usuário é armazenada. Como filmes, programas, séries assistidas, downloads, playlists, trailers, no geral, todo o conteúdo que gostaram. A Netflix incentiva uma maior atividade. Quanto mais ações um usuário realizar, mais diverso e preciso será o conteúdo sugerido na guia Meu Netflix. Mas, essencialmente, ele se assemelha a uma biblioteca do YouTube. A cidade chinesa de Shaoshan está lançando a distribuição de Yuan Digital. Shaoshan distribuirá Yuan Digital com o tema dos Jogos Asiáticos. De acordo com a China News Network, Shaoshan distribuirá Yuan Digital aos residentes no montante de aproximadamente 5,6 milhões de dólares. Tudo como parte de um evento chamado Bem-vindos aos Jogos Asiáticos. Supermercados, hospitais e empresas de transporte na cidade lançaram funções para aceitar pagamentos através do Yuan Digital. Criptomoedas relacionadas ao novo nome do do Twitter disparam. Após o rebranding do Twitter para X, os traders começaram a impulsionar várias criptomoedas que possuem a letra X em seus nomes. De acordo com a plataforma DexTools, pelo menos 14 ativos digitais com o nome X já foram emitidos em blockchains. Os tokens X, que foram criados em 25 de julho, bateram o recorde entre essas moedas pela velocidade de aumento do preço. Em menos de 24 horas, o valor aumentou 158 vezes. No Reino Unido, memes de criptomoedas nas redes sociais serão considerados anúncios financeiros. Agora, FII Influenciadores e suas postagens relacionadas a criptomoedas estarão sob a vigilância rigorosa da Financial Conduct Authority. Não apenas postagens pagas, mas também memes inofensivos a respeito de criptomoedas e com Qualquer menção de criptomoedas na internet serão afetados. O órgão regulador britânico emitiu novas diretrizes para anúncios financeiros nas redes sociais. E postagens do gênero agora deverão ser acompanhadas de avisos específicos. Caso contrário, podem, e serão necessariamente consideradas um crime, com uma punição severa de impressionantes dois anos de prisão. Além da aplicação de multa ilimitada, e caso julgue necessário, a duplicação da punição. Uma coisa muito impressionante é que essa lei também se aplica a anúncios que forem publicados fora do Reino Unido, se de alguma forma puderem influenciar os cidadãos do país. A forma como isso será aplicado ainda não está clara. Mas, por precaução, se você estiver no Reino Unido, é melhor não nos assistir <laughs> enquanto resolvemos os detalhes da nova legislação. Pokémon Sleep é o competidor preguiçoso do Pokémon Go. O aplicativo permite que Pokémon sejam capturados com base na qualidade do sono dos usuários. O jogo rastreia sessões de sono até duas vezes ao dia, oferecendo uma experiência de jogo envolvente durante o descanso. Para começar a rastrear o sono, você precisa conectar o seu smartphone a um dispositivo de carregamento e colocar ele confortavelmente no colchão para obter máxima eficácia. As sessões de sono são avaliadas e os resultados vão afetar o seu sucesso em encontrar os Pokémons, aumentando especialmente as chances de encontrar vários Pokémons e desbloquear suas diferentes categorias de sono. Por exemplo, jogadores que dormem com os telefones com a tela virada para baixo vão poder capturar um ar torto especial. Se você não quiser usar o seu próprio telefone, tem uma alternativa dos desenvolvedores: o dispositivo Pokémon Go Plus. Esse pequeno acessório em formato de. Pokébola é colocado na cama durante o sono e mensura os seus movimentos, transmitindo dados para o aplicativo. A principal ideia da empresa é fazer a gente esperar ansiosamente pelo despertar na manhã seguinte. Quanto melhor você joga, melhor você dorme. E vice-versa, é claro. A notícia mais importante da semana passada na MetaTrace é que nós realizamos o lançamento de carros NFT e lançamos nossa própria Marketplace na versão web. O que isso significa? Os carros que a parte ativa da nossa comunidade adquiriu há um ano. E até mesmo aqueles que mudaram de mãos no mercado secundário estão finalmente fazendo a transição para a Blockchain Polygon. Agora, cada transação é rastreada na rede Polygon e as melhorias de nível dos carros no jogo também serão exibidas. O marketplace permitirá que qualquer pessoa interessada compre carros NFT dos nossos detentores. A todos que desejam participar do teste beta em andamento, convido vocês a visitarem o nosso marketplace e darem uma olhada nos carros ou nos NFT peças. Infelizmente, sem nenhuma NFT, você não poderá se divertir no Meta MetaTrace até o lançamento oficial. Então, junte-se a nós. Autoridades alternativas de Myanmar lançarão um neo banco na Polygon. O governo nacional de unidade de Myanmar lançará o banco Neo Spring Development. Na plataforma Polygon, para financiar a luta contra os militares que assumiram o poder como resultado do golpe. Além disso, o banco planeja lançar uma loteria em que os bilhetes serão emitidos aos clientes na forma de NFTs. A administração promete cumprir as normas da FATF, as regulamentações do Comitê de Basileia, bem como tomar medidas para se proteger contra o cybercrime. Google Meet testa plano de fundo gerado por IA com base em descrições. O Google está testando um novo recurso de IA por meio do Workspace Labs para o aplicativo Meet. Se o recurso já estiver disponível na sua região como usuário, você poderá definir um plano de fundo gerado por inteligência artificial. O recurso de substituição não é nenhuma novidade e muitas vezes ajuda usuários que não têm um local especial para fazerem as suas videoconferências. Agora, no Google Meet, você poderá criar o seu próprio tema com base nas suas descrições. Basta digitar uma solicitação, por exemplo, ambiente interno luxuoso de escritório estilo gótico, ou até mesmo lagoa azul ensolarada, e a interface oferecerá várias opções para você escolher como plano de fundo. Essas foram as notícias de hoje. Eu sou Vladimir Arustamov e que as novas tecnologias venham sempre para engrandecer sua qualidade de vida. E te ajudem no seu trabalho. A gente se vê na semana que vem. Fui nessa!